E aí, galerinha? Já tá enjoado de mim não, né? Graças a Deus não, porque eu amo vocês. Hashtag tô aí em prol da matemática para vocês neste espaço alternativo do Colégio Loyola. Muito bem. O que a gente está fazendo mesmo? Resolvendo as questões da lista que vão cair na prova do Chanchão. Não são essas questões, mas a matéria é esta. Bora aprender! Você pediu e eu estou aqui para lhe atender. Muito bem. Exercício 10, parte 2 da lista. Bom, esse exercício é cabuloso, a galera acha difícil mesmo. É questão de vestibular, quero um vestibular lá na Santa Casa de São Paulo, negócio cabuloso, vamos descobrir como é que resolve esse negócio. Legal, a questão fala o seguinte, saio de cena, leio para você e você vai lendo, vendo aqui no quadro o que está acontecendo. Muito bem. Se os números reais positivos XY são tais que, aí está lá no quadro, raiz quadrada de X é igual a 5 vezes a raiz quadrada de y. Então, a expressão x mais y sobre 2y vale. E aí tem as alternativas que eu não vou colocar no quadro porque não tem espaço. Voltei? Muito bem. E aí o que, que acontece? Vamos utilizar as propriedades de radicais para resolver essa questão. Bora, vem comigo que a gente vai dar conta. Presta atenção. Este raiz quadrada de y que está multiplicando pode aparecer lá no primeiro membro dividindo. Muito bem. Então vai ficar assim. Raiz quadrada de x sobre a raiz quadrada de y é igual a 5. Nós sabemos que se os índices dos radicais são iguais, isso é propriedade dos radicais. Ai, atenção, eu não lembro. Volta no vídeo. Eu gravei todas as propriedades para você, aluninho. Muito bem. Mas, relembrando aqui, quando os índices são iguais, o que você pode fazer? Escrever esta razão num radical só. E aí, olha que interessante que vai acontecer aqui, olha. Eu escrevi raiz quadrada de x sobre y é igual a 5 porque é propriedade. Agora, pensa comigo de forma intuitiva. Não precisa fazer o algoritmo bonitinho da matemática, não, vamos pensar. Pensa junto comigo, temos que pensar. Olha lá. Raiz quadrada da minha mão é 5. Então quer dizer que quem tem que estar no lugar da minha mão é um número cuja raiz quadrada é 5. Pensa aí na sua casa ou aonde você estiver vendo o vídeo. Não me conta. Muito bem. E aí eu vou perguntar para você, qual é o número que a raiz quadrada é 5? Pensa um pouquinho. Isso, é o 25, né? Isso quer dizer que se eu pegar x sobre y, que é a expressão que está dentro da raiz quadrada, essa expressão tem que dar 25, porque é 25 que a raiz quadrada dele é 5. Muito bem, legal, entendi, Chanchão. E aí eu consigo encontrar uma relação entre x e y, porque esse y que está dividindo passa para cá fazendo o quê? Multiplicando. Então eu vou ter x igual a 25y. E aí, dado que nós encontramos essa relação, ficou muito fácil resolver a questão. Olha só, presta atenção para mim. No lugar do x, eu posso colocar 25y. Então vai ficar lá, ó, tiro a interrogação, porque já não é mais interrogação. No lugar do x, eu vou colocar 25y, né, mais y sobre 2y. E aí eu vou ter 25y mais y, 26y. 26y dividido por 2y, já que o 26 e o 2 multiplicam y, posso simplificar. 26 dividido por 2 dá quanto? 13. Muito legal. E aí a gente resolveu a questão com extrema facilidade, usando as propriedades e a indução do raciocínio básico para se entender os radicais. Legal. E aí, para você que quer saber a opção correta, letra E de espada. Muito bem. E te espero no próximo vídeo. Beijo, fui!